cortina coleção Harmony da Grande Gente. Ela é de varão simples e é bem fácil na hora da instalação. O bandô dela é tecido 100% algodão e tem o forro, que são duas partes, olha só. E os amarris que você pode tirar para deixar um clima mais aconchegante na hora que seu bebê for descansar.